like a ton of bricks. Doesn't matter, weak or strong. Take your time and do your tricks. Bom dia, meus amores, tudo bem com vocês? Esse é o primeiro vlog de 2018. Então hoje eu vim aqui com esta cara lavada, com esta cara de sono, porque hoje é segunda-feira. Hoje eu vou fazer um vlog pra vocês, assim, de rotina normal, pré-viagem, né? Onde nós, sábado nós viajamos, passamos o final de semana fora. Então tem bastante coisa pra fazer, tem roupa pra lavar, mala pra desfazer. Mas eu já comecei o vídeo aqui nesse cenário, cenário novo, né, gente? Tipo, que tá uma zona, que é meu novo local de trabalho, que ainda não tá nada pronto. Então eu já iniciei o dia trabalhando hoje, porque hoje é segunda. E como eu fiquei fora, offline, totalmente, final de semana, então tinha bastante gente pra responder, bastante coisinha aí pra fazer, então já vim trabalhando logo cedo. Então já vou aproveitar que eu tô aqui, eu vou mostrar pra vocês, fazer um mini tour de antes, porque hoje também vai chegar o sofá novo, que vai ficar ali, ó. Um sofá rosa que a gente mandou fazer. Na verdade, não mandei fazer, era um sofá velho, que era do meu irmão, passou pra minha mãe, um sofá tipo meio retrozinho. E aí a minha mãe me deu, e aí eu mandei encapar ele, eu vou mostrar pra vocês. E eu vou mostrar pra vocês aqui um... Eu deveria fazer um tour, né? Tipo, sabe aqueles tours mesmo? Mas eu vou mostrar um antes e depois eu vou mostrando, vou fazendo aí então o diário da reforma pra vocês verem como vai ficar. Então, vem comigo que eu vou mostrar pra vocês. Gente, não se espante com tanta bagunça, porque na realidade aqui ainda não tá nada pronto, nada mesmo. Vai ter bastante reforminha aqui. Então, é esse espaço todinho. Oi, Cookie! Oi, filho! Vocês falam que ele nunca aparece nos vídeos? Olha ele aí, ó. Então é todo esse espaço aqui que vai servir agora de cenário para os nossos vídeos. Então eu vou mostrando e vou mostrando para vocês os detalhes. Ali é aquele outro cômodo que também tá uma baguncinha, tá vendo? Ali é as coisas da loja, então ali eu não vou mostrar, tá? Então aqui, ó. Entrando aqui, eu coloquei o meu armário de biju, que também vai ter tour para vocês. Coloquei essa cortina branca, que eu achei que ficou super legal. E ali tem um móvelzinho que era lá da sala. Então esse... Depois, eu não vou fazer... Isso não é um tour, tá, gente? Eu só tô mostrando pra vocês como tá ficando. Aqui que tá o ventilador em cima, tem essa estantezinha. Tem... Tá tudo desorganizado, gente, ainda. Eu só trouxe as coisas pra cá. E aí eu vou fazendo as reformas devagarzinho. Por enquanto mesmo que eu tô usando aqui, efetivamente, a minha cadeira e meu computador pra trabalhar. Enfim, né? Aí ali tem... A minha estantezinha, né, que eu coloquei a mesa nessa posição, então vai ficar assim, porque meio que dá uma dividida nos ambientes. Aí aqui tem minha cadeira, que eu comprei num brechó, gente, paguei R$50, porque sim, eu sou dessas, eu adoro o brechó desse cara, porque ele sempre tem cadeira. A gente comprou uma outra pra parte da loja, assim, aquelas tipo cadeira bem gostosa, sabe? Bem empresarial, uau! E aí eu coloquei lá e essa eu coloquei aqui. Eu achei que a estampa combina super bem com a proposta do meu cantinho novo. Aquela caixa ali tá tudo que tava no outro cantinho, quadrinho e tal, tudo, tá tudo guardadinho ali. Aqui tem alguns caderninhos. Aqui tem aquele puff maravilhoso que eu recebi dessa loja, que eu vou deixar aí pra vocês aí embaixo. Mas ainda vai ter um vídeo bem especificado contando... desse puff e tal, tudo certinho pra vocês comprarem pra vocês. E aqui essa parede aqui, ó. Tá vendo? Eu achei linda essa textura. Só que aqui, gente, era uma casa, né? Então aqui tinha os furinhos, tá vendo? Ali tem aquela manchinha que foi de... Que furou com furadeira. Então eu vou... Essa parede aqui eu vou colocar tecido de parede. Né? Todinha ela. É um pé direito bem alto aqui, ó. Então ali vai ficar tecido de parede. Ali tá minha cadeira antiga que ela quebrou. Preciso mandar lá pro lixão. Então aqui, ó, vai ficar a parede de tecido e o meu sofá rosa vai ficar aqui com alguns quadrinhos e tal. Aqui vai ficar mesmo a mesa do home office. Bonitinha, arrumadinha, né, gente? Eu vou comprar uma grade maior pra colocar aqui. Eu ganhei de uma loja aqueles prendedorzinhos com luz pra colocar fotos e tal. Ali tá meu flamingo maravilhindo, que eu falei, né, deixa eu pendurar ele bonitinho pra não estragar. Aí essa parede aqui, eu não sei o que eu vou fazer ainda, mas eu quero ver se eu deixo mais um cantinho pra fazer vídeos. Aí essa parede sim vai ficar essa textura linda, que é tipo um rosa queimado, mas... Deixa eu dar um foco aqui. Isso.
um rosa queimado com certos brilhos, tá vendo? É o mesmo tipo de textura lá da minha casa, com gel perolizado. Não me perguntem a cor, porque eu não vou saber. O cara, quando ele vem, ele já traz pronto lá as misturinhas dele. E é tipo um rosinha, sabe? Rosinha antigo. Achei que vai andar muito bem com. Vai conversar bem com o sofá que vai ficar aqui, né? Aqui eu também queria deixar essa cor, porque eu achei linda, maravilhosa, ó. É a mesma textura. Só que tem bastante falha, tá vendo, ó? Tem uma rachadura ali. Aqui deu uma infiltraçãozinha que já foi sanada, porém ficou esses pretinhos aí. Aí tem os buraquinhos aqui. Então eu já comprei o tecido. Tá provavelmente uma sacola que eu vou mostrar pra vocês. Acho que tá nessa sacola aqui. Aqui. É o mesmo tecido lá da sala. E aí eu vou colocar aqui de tijolinho. Tá super batido o tijolinho, gente, mas acho que achei que ficou super bonito lá na sala. E eu achei que ele vai ficar legal aqui. Mesmo porque aí eu vou ficar com dois tipos de parede. Aqui é tijolinho e aqui esse tonzinho de rosa que eu amei de paixão. Essa parede aqui, olha, é bem longa, ó. É bem grandona, ó. Ali eu já colhi os negócios com cola quente, que eu tava usando da loja, eu acabei tirando, passei lá pro lado, né? Que eu quero deixar tudo bem separado. Aqui só canal e blog, lá só as coisas da loja pra não misturar com as coisas da minha casa, fica tudo bem separadinho. Essa parede aqui, ó, ela é tipo esse tom de laranja, assim, meio um ocrezinho. Eu não sei que cor é essa, que é um laranjinha. E ali, ó, ela tá manchada. Eu acredito que foi da infiltração que teve que afetou ali também. Então, assim, na realidade, eu não estava com a intenção de pintar essa parede. Eu queria pintar ela todinha de branco. Mas eu não sei ainda o que eu vou fazer. Na realidade, o que que eu quero fazer? Aqui fica a mesa, ali mais um cantinho para gravar, ali o um cantinho do sofá, se eu for gravar com alguém, receber alguém e tal. E aqui eu queria fazer tipo um cantinho de faça você mesmo, sabe? Uma mesa para poder gravar vídeos de faça você mesmo. Não sei se eu vou deixar essa parede nessa cor e fazer uma mesa aqui que tampe, né, essa mancha, porque tirando essas bolinhas aqui que eu colei com cola quente, né, que geralmente não sai na textura, mas eu não sei por que ficou assim, não. É, ali tá perfeito, tá vendo? Na parte de cima, ó. É só colocar os quadrinhos assim. Enfim, eu não sei. Vocês sabem que eu sou muito, né, de inventar coisas. Então eu vou ver o que que eu vou fazer nessa parede, porque, ó, é uma parede bem longa. E aí tem bastante espaço, ó. Ó, os gatos. Se divertem. Ali é ferramenta, ó. Essas sacolas aqui, tudo sacola de coisas que a gente comprou pra colocar aqui. Então, assim, como eu tava muito focada na implantação da loja, o site tá quase saindo, assim. Então, gente, tá muita correria de verdade, muita, muita, muita coisa. Então, às vezes eu quero até gravar mais vlogs pra vocês, mas eu começo e eu falo, não consigo, não vou dar conta e eu acabo parando. Mas, enfim, né? Agora vai sobrar tempo pra eu. Espero, né? Que sobre tempo pra eu começar a arrumar aqui, eu vou compartilhar com vocês. E esse piso já era da casa, esse piso azul maravilhoso, eu sou super fã dele. E aí eu queria mais ali, né, gente? Porque ali, ó, é piso de madeira. Eu queria fazer lá o cantinho, só que lá é o espaço maior, então ficou melhor para colocar as estantes da loja. E aqui, como vai ser mais um espaço de gravações, tá? Um espaço de edição, eu não preciso de tanto espaço assim. Porque eu já era grata, né, gente, naquele meu outro home office. Se você não viu o tour, eu vou deixar aí no cantinho para vocês os e-cards. Mas eu tinha praticamente isso aqui, ó. Vai, o tamanho daqui pra lá e assim. E eu já era grata, né? Então vocês imaginam com um espaço desse assim, ó. Quero ver se aqui nesse cantinho, ou aqui, sei lá, eu faço um cantinho do café. Vou trazer a minha Dolce Gusto pra cá. Porque como eu fico muito tempo aqui, eu quero ver se eu deixo bem assim, sabe? Quando as crianças vão estudar agora, nesse ano vão estudar tarde. Então, provavelmente eu terei as minhas tardes bem aqui dentro. Então, eu quero deixar assim o mínimo possível que eu mexa lá na minha casa. Eu quero deixar tudo muito organizado lá para eu ter tempo hábil para trabalhar aqui. Então, já se foram 8 minutos de tour, né, gente? Quase um tour perfeito. Mas eu vou compartilhando com vocês. Mais tarde, quando o sofá chegar, eu mostro para vocês e já dou spoiler do sofá novo. E é isso. Agora eu vou cuidar lá dentro porque tem muita roupa para lavar, tem mala para desfazer. E é isso. Vamos que Bom, vamos. gente, essa é a minha realidade. Mil e uma roupas para lavar. Então, eu sempre levo uma sacola grandona assim, ó. E aí, na hora de ir embora, eu ponho tudo que é roupa suja, molhada, lençol que a gente usou.
Eu guardo tudo assim, então fica muito mais fácil. Eu fico aqui na área de serviço. Então, essa é a roupa que eu tenho pra lavar hoje. Eu vou mostrar pra vocês a bagunça lá de dentro. Bom, gente, essa aqui é a baguncinha. Falou, oi, filha. Oi. Tá ali curtindo uma preguicinha, porque as férias tá acabando, né, filha? Aí sim, hein? Só mais uma semaninha. Duas no máximo de férias, né? Né? Fala oi pras meninas direito. Oi. Elas gostam tanto de você. Quantos likes você quer nesse vídeo? 40 mil likes. Não, não é assim bagunçado. Vai. 2 mil? Tá bom. Tá bom, né? 40 mil é muita coisa, né, gente? Então ficou assim, ó. Ali ficou... Eu sempre levo assim, ó, um saquinho de edredom com cobertor, travesseiro, tudo certinho. Aí aqui ficou a mala, que como eram só 2 dias, a gente juntou uma mala com todo mundo. Então cada pilinha dessa é um membro da família. Aí aqui ficou a necessaire de coisinhas. Depois eu mostro pra vocês de um detalhe. Tem repelente, tem desodorante, tem creme de cabelo, essas coisinhas aqui. Aqui ficou a necessaire de protetor solar, de óculos, coisas que vão pra piscina, né? Então, eu sempre levo essa necessaire assim, ó. Aí eu deixo lá na beira da piscina e aí a gente vai reaplicando o protetor e tal. Aí aqui ficou essa mala que eu levei só toalhas e lençóis. Levei separadinho, ali eu levei só roupa e aqui eu levei só lençóis. E aqui uma bolsa que faz parte daquela necessaire ali que inclusive tem na loja. Ó, ó o merchan, hora do jabá. Aí aqui ficou de tudo, né? Ficou a minha câmera aqui, eu fotografei lá, era uma festa. Festa de 18 anos da menina que foi da minha, do meu casamento, quando ela tinha uns 3 anos. Vocês imaginam, né, gente? Então aqui ficou... Aqui eu sempre levo assim. Aqui eu levei a câmera, levei minha carteira, levei algumas coisas assim. Só que aí na hora de voltar a gente vai socando as coisas, né? Então tem boy aqui, tem pijama, que eu preciso pôr pra lavar também. Aí tem essa necessaire. Sempre legal também, gente, eu levo assim uma necessaire de escovar o dente, sabe? Fica mais fácil pra gente vai pro banheiro, então já tem a necessaire certa. Tem boné da Karina. Então essa baguncinha que tá aqui, então eu vou organizar aqui. Vou organizar lá os quartos e eu vou fazendo aqui. Hoje não tem muito o que fazer de faxina, né, gente? Porque eu tô tendo que me dividir entre aqui e as coisas da loja, porque hoje é segunda, dia de correio e tal. Então eu vou fazendo um pouquinho lá, pouquinho aqui, um pouquinho lá. E vai dando tudo certo, né? Então, vem comigo. Aching state of mind, eyes blind, and it is getting dangerous. I don't wanna fight the feeling inside, 'cause your words are so contagious. I don't wanna be distracted, though I'm having a reaction, oh, I give it to you. Comecei a desfazer aqui as malas. Tem até M&M's aqui aberto, olha, da festa. Tem que recolher coisas de Karina, né? Então eu coloquei tudo aqui em cima da cama. Primeiro eu arrumei a cama, né? Que nem eu mostrei pra vocês. Aí eu deixei, ó, aquela caixa ali, gente. Eu guardo só coisas de praia, de piscina e tal. Biquíni, maiô, sunga, shortinho, sabe? Eu deixo tudo aqui, coisas de academia. Então toda vez que a gente vai viajar ou vai pro clube, eu já sei onde eu vou procurar. Então eu guardo sempre aqui. Então deixei aqui pra poder guardar os que sobraram ali. Então agora eu vou desfazer aqui a mala. Aí eu já lavei também aqui a sacada. Temos um rodo aqui ainda. Já lavei aqui também, né? Por conta da sujeirinha dos gatos. Ali tem a areinha deles pra poder pôr no potinho, que a areinha deles fica aqui fora. Aí eu já dei uma lavadinha aqui, tá um dia lindo hoje, gente, olha. Olha que dia lindo que Deus nos deu. Pra secar roupa, né, gente? Porque essa é a minha realidade de hoje. Secar roupa.
E Deus deu um dia lindo. E agora eu vou, né, cuidar ali, ó. Vou cuidar aqui na... desfazer as malas. E aí eu nem comecei a lavar roupa ainda, porque vai que tem alguma coisa perdida aqui pra lavar e eu já aproveito, né? Então, bora lá. Gente, agora é de tarde, já dei uma ajeitadinha lá nas coisas, depois eu mostro pra vocês. E como eu falei pra vocês, a minha vida não tem mais uma rotina fixa. Agora eu tô indo lá no correio levar as encomendas de hoje. E tem que ser muito rápido, porque o rapaz do sofá vai chegar e eu tenho que estar aqui pra receber ele. Então, vamos lá no correio levar as encomendas de hoje, vocês vão comigo. E amores, cheguei do correio agora. Tá um sol. Levei um chá de cadeira lá, porque o outro correio que fica aqui próximo tava com sistema... problema no sistema, então fiquei lá um tempão. Já tomei um café da tarde. Nossa, eu tava séria, né? Já tomei o café da tarde. Agora eu vou dar uma passadinha de aspirador aqui em casa, porque a gente ainda vai ter visita hoje. Vocês acreditam, gente? Hoje é segunda-feira e um amigo nosso vai vir aqui, que ele quer conversar com a gente. Então, né? A casa tem que estar pelo menos organizada. Graças a Deus tá tudo assim, mais ou menos organizadinho, ó. Só tem ali um copinho da Karina de água. Mas eu vou pelo menos passar um aspirador, né? Passar um sequito. E para esperar ele chegar. O rapaz do sofá já ligou, disse que tá chegando também. E bora que eu vou mostrar tudo para vocês. E por falar em aspirador, deixa eu compartilhar com vocês, ó. Quem me acompanha no Instagram, eu mostrei no Stories que o meu aspirador quebrou, gente. Aqui assim, ó. A pecinha é super sensível, gente. Então, se você vai comprar... Opa! Se você vai comprar esse aspirador da Mondial, gente, cuidado, porque a pecinha daqui é super sensível. E o meu quebrou muito fácil. E aí, eu entrei em contato com eles assim, tipo... Eu ia falar uma palavra feia, que eles cagaram pra mim. Mas é isso mesmo, eles nem ligaram, sabe? Tipo, ah, manda numa autorizada. Eu vou mandar arrumar nada, gente. O aspirador já é barato. Se eu for mandar arrumar, eles vão me cobrar o preço de eu comprar um aspirador novo. Então, me deram uma dica lá no Instagram de eu colocar essa fita aqui. Então, até eu poder comprar um novo, porque eu vou comprar um novo e eu não vou comprar dessa marca, só de raiva também. E aí, eu vou usando assim, né? Porque fazer o quê, né, gente? Tem que aspirar a casa, olha, tá cheia de pozinho, ó. Fica fechado, mas, ó, enche de pozinho, tá vendo ali, ó? Então, agora eu vou aspirar tudo aqui. E vamos, porque tá um calor que só Jesus na causa, viu, gente? Misericórdia. Então vamos, que o serviço de casa me espera. Try to be cool, even wear that shirt you wanted to. My friends think I'm lame, since I met you I am not the same. It was not meant to be a fairy tale with a happy end. Girl, you take care now, we can be friends. How could they say I was broken? How could they say you made me come undone? Now I know that it's okay. Unlike my friends, you are nothing like them. How could they say I was broken? How could they say you made me come undone? Voltei, já é tarde. Tarde, quase noite, já deve ser umas 6h30. A gente tava com um amigo nosso conversando até agora. Lembra que eu falei pra vocês que um amigo nosso ia vir aqui? A gente tava conversando sobre algumas coisas. E nesse intermediário, o sofá rosa chegou, gente. Eu tô tão feliz, tão feliz, tão feliz com o meu sofá. Então eu vou mostrar pra vocês. E aí no tour, né, de tudo, que vocês vão ver melhor, porque ele ainda tá no saquinho. Mas eu tô encantada, então eu vou deixar o contato aqui do meu tapeceiro. Inclusive, foi o mesmo que fez a minha cabeceira, esta aqui, que vocês já viram no meu quarto. E vão ver lá no tour, né, que eu vou fazer pra vocês. Então, vou mostrar aqui o sofá rosa como chegou. Vamos ver o que vocês acham, quero saber o que vocês acham, hein? Gente, olha isso! Eu vou deixar uma foto aí do lado, gente, de como era esse sofá antes, como ele estava. E olha como ficou lindo! Lindo, lindo, lindo. Ele fez de linho, que é do mesmo material que tem daqueles sofás rosas das blogueiras famosas. Só que o tom, ele não conseguiu achar aquele tom mais rosa, mais fechado. Então foi uma briga pra achar um tom de rosa legal. Eu acho que esse foi o que mais se aproximou do tom que eu queria.
E aí ele trocou o pé também, ó. Eram os pezinhos de ferro, ele colocou esses pés palitos, ó. Eu achei que ficou lindo, gente. Vai ficar lindo aqui na minha parede, ó. Vocês imaginem essa parede aqui, toda de tijolinho, e esse sofá maravilhoso. Então, vai ter muitas amigas aqui gravando comigo. Aguarde, gente, aguarde, que vai vir muita coisa legal. E agora, né? Deixa eu sentar aqui no meu sofá novo. Nossa, não é que eu gostei? Olha, gente, que coisa linda! Tô muito feliz e muito grata a Deus por esse sofá rosa. Quem me acompanha sabe que quando eu comprei o sofá lá da sala, foi uma briga com o marido, né? Porque eu já queria um sofá rosa aqui para nossa casinha e aí no fim tudo dá certo. Então, eu vou falar para vocês mais uma vez, eu não vou cansar de falar. Se você tem um sonho, seja ele pequeno, seja ele grande, seja ele bobo, seja ele besta, né? Que nem ter um sofá rosa. Ah, mas um sofá rosa é um... Gente, cada um sonha o que quer, cada um sonha o que trabalha para ter, né? Então, não desista, gente, porque Deus, ele ouve tudo, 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 sabe? Assim, eu vou contar um pequeno testemunho para vocês. Teve um dia que eu tava lavando o banheiro da minha casa e tava vendo um vídeo. Eu falei, putz, eu queria tanto um negocinho desse. E a pessoa mostrou um negócio e tal, era até um vídeo de maquiagem. E era uma coisa besta, mas eu não que eu desejei o da pessoa, eu desejei ter aquilo, né? Enfim. E fiquei pensando, mas naquela semana eu tava super apertada, então, tipo assim, não era uma semana, não era um momento que eu ia poder dispor de dinheiro para comprar aquilo, mas era uma coisa muito besta. E aí eu tava lá lavando o banheiro e tal, mas também não reclamei, né? Enfim, passou, né? Não deu 5 minutos, gente. A minha cunhada entrou na minha casa e falou assim: escuta, olha, eu recebi isso aqui de um fornecedor e eu não vou usar. Você quer? E era justamente aquilo que eu tava pensando, gente. Pode parecer besteira, pode parecer mentira, né? A pessoa fala, ah, gente, Deus escuta. E para Deus, ele é dono de tudo. Sabe que tudo? Ele fez o mundo, ele é dono de tudo. Então ele pode transformar a sua vida assim, ó. Mas às vezes ele quer ver a nossa fé, ele quer ver a nossa gratidão. Então assim, parece ser uma besteira, né? Um sofá rosa, tal. Isso muita gente que tá passando necessidade, vai dizer, mas é fútil. Para você pode ser, né? E eu sempre tive vontade de ter um espaço só meu, para me dedicar mais ao meu trabalho, para não interferir tanto na minha casa, que não é uma casa grande. Então eu acho que tudo tem a sua hora certa, tudo Deus trabalha no momento certo. Então, se você tem um objetivo, se você tem um sonho, mesmo sendo uma coisa pequena ou grande, não desista, porque pode ser fútil para outra pessoa, mas útil para você. Então, é isso que eu tenho para falar para vocês. E agora eu vou fazer janta, porque minha vida de dona de casa continua. E depois eu volto para me despedir de vocês. Então, vamos lá. Don't stop, turn off the lights. Nauseous when I wake up. Don't quit, I fell for you. Don't break, break it in two. Long time before I knew. Us two, we follow through. Hold out, don't give it up. Good things can come to those who wait. Agora já é 9h31. Agora que eu tomei um banho, vou parar um pouco, né? Vocês viram que eu já limpei aqui a cozinha, então já limpei o fogão. Tem só um bolo aqui, que até postei no Instagram, que tá uma delícia. Então tá tudo limpinho, ó. Tudo organizadinho aqui. Tava assistindo ali um videozinho, vocês sabem que eu sou, né? Adoro acompanhar os colegas de trabalho. E é isso. Agora eu vou ver se eu consigo sossegar um pouco, né? Se é que esse direct me deixa sossegar. E é isso, gente. Eu sei que foi um dia assim, meio rotina sem rotina. Não teve muita rotina, mas eu fiz muita coisa. Eu confesso que eu tô reaprendendo a gravar vlogs pra vocês, porque a minha rotina agora não tá muito assim focada dentro de casa, tá bem diversificada.
Então, se vocês querem mais vídeos de rotina assim, deixa aqui nos comentários. Aproveita também, já se inscreve no canal, porque aí você não perde mais nenhum vídeo. Acompanha lá nas redes sociais, tanto aqui da nossa casinha, quanto da loja lá do blog. Eu vou ficar muito feliz de ter vocês aqui comigo sempre, gente. Vocês são demais, vocês são maravilhosas, assim. Vocês conseguem entender exatamente essa nova fase que eu tô passando, mas que com certeza eu vou tentar ao máximo reaprender e compartilhar tudo com vocês, tá bom? Eu agradeço de coração quem ficou até o final. Aproveita e já deixa seu like do amor aí, que eu vou ficar muito, muito, muito feliz e muito grata, tá bom? Fiquem com Deus, meus amores. E até a próxima. Tchau!